Esse bicho paga com a própria vida para garantir a próxima geração. Você acredita? Não! O sacrifício que o polvo faz para ter filhote é ridiculamente brutal. Assim que o macho encontra uma rapariga, ele usa um tentáculo especial, Meio bizarro. para colocar o sêmen num orifício que fica atrás da cabeça dela. Parece simples, mas a natureza não trabalha com um final feliz. Depois do Netflix, o macho entra em modo autodestruição. Ele para de caçar, fica todo lascado e morre logo depois. Só que a fêmea consegue se ferrar mais ainda. Ela bota uma caralhada de ovos e passa meses vivendo só para cuidar deles. Durante esse período, a coitada não come nada e perde até 80% do peso corporal. E quando os filhotes nascem, ela morre dias depois. Para os pequenos, é o começo da vida. Já para os pais, foi a sentença de morte desde o Eu quero gozar.